aqui, ó. Aqui no caso, você errou, por quê? São quatro pares, não são? Um, dois, três, quatro. Quando é par embaixo, se você começou na sua direita, você sempre vai da sua esquerda. Quando são ímpar, começou na direita, vai pra direita. Começou na esquerda, vai pra esquerda. Então aqui no caso você errou. O meio tá certo. Você só errou o meio, pra, a direção. Era pra começar pro lado. Isso, você vai sempre pro outro lado. Tá? Uhum. Lembrando que quando é par. Sendo par, vai pro lado oposto. Sendo ímpar, pro mesmo. Mas, você entendeu? Aqui, não, você vai tirar só essas aqui, ó. Tira essas aqui, essas duas. Vai colocando aí. Isso. Ó. Aqui no caso, você fez uma pequena ponte aqui, ó. Ah, uma pequena com três. É. Você vai ter que tirar até aqui e voltar, tá? Nossa, que que é ponte? É quando você passa duas cordas, que ela fica na mesma corda, as duas, é. As cordas, elas se encostam. As cordas não podem se encostar. Aqui no caso é esse aqui, tá? Caraca. Então você só vai voltar até aqui. Ah. Tira. É. Deixa enrolar aqui as cordas, porque se você puxar, começar a marcar a corda, pode quebrar na hora de puxar. Uhum. Então, lembrando sempre, ó, se você colocar o dedo, ó, se puxar, pronto, vira, ó, tá? Puxou. Sempre quando a gente for puxar, legal você fazer isso aqui antes. Uhum. Aí você puxa. Tá, se quiser passar, se, corda de poliéster, é difícil, não é legal você passar duas, três, um monte de corda, pra depois puxar. Porque ela fica difícil de puxar com a mão. Então, se você passar uma, duas, e traciona na máquina. Tá bom? Tá bom? Isso. Sempre na diagonal, pra facilitar. Isso. Puxa um pouquinho de corda. Isso. Aê. Tá aqui, agora você vem pra cá, ó. Que aí vai facilitar, porque aqui tá muito perto da raquete. E, ó, viu? Não ficou mais fácil? Bom. E aí, tirou a parte lá que tava errada? Tirei, tô voltando já. Vai lá fora. Tá. Isso aí. Sempre mais por cima. Aê. Então, essa técnica, porque tem várias técnicas se você passar. Aí você faz o quê no chat? Aí no caso você tem que achar uma técnica mais fácil pra você. Tem uma técnica assim também, ó. Posso te mostrar uma técnica. Você pode ser assim também, ó. Passou? Pelo menos pra mim é mais fácil. Tipo como se fosse passar, ó. Tá, como se estivesse passando corda mesmo, ó. É mais rápido. Você vai mexendo o dedo pra cima ou pra baixo. Porque aí quando você chegar aqui na máquina, você já tá com essa técnica aqui de descer, subir.